Deus. Temos aqui este maluquinho, agendou consulta para daqui uma semana. Uma semana? O nome dele é Duarte. Mais alguma informação? Matou uma criança. É tudo o que a gente sabe. Ok, obrigado. Eu trato isto para tudo aqui. Olá, Duarte. Então, eu vou ser a pessoa que te vai acompanhar e com quem podes contar tudo o que quiseres, ok? Então, para começar, vamos começar por que é que estás aqui? Vou-te mandar aqui umas notas, não te preocupes com isso, está bem? Ok. Então, sabes porque estás aqui, não sabes? Sabes? Olha lá para mim, Duarte. Então vamos fazer de outra maneira. Vamos fazer aqui um jogo. Acho que vais gostar. Ok, então eu vou-te mostrar esta imagem e vais-me dizer o que é que esta imagem te transmite. Uma palavra. Isso é o quê? Raiva? Fala comigo, Duarte. Ok, então vamos tentar outra. Então, e esta imagem? Que simpático sou eu. Então, vamos passar para a última. O que é que esta imagem te transmite? Duarte, esta é a última. Olha aqui. Duarte. Duarte. O que é que tens? Onde é que vais? Ainda não acabamos. Duarte. Calma. O que estás a fazer? Duarte. Eu vi que nada disto aconteceu e se calhar vou buscar por aqui para esta consulta. Até à próxima. Não é minha casa. O que está a acontecer? Minha casa não estava assim. Duarte? Duarte? Estás bem, Duarte? Eu vou entrar, ok? Duarte, calma. Duarte. Estou morto.